Será guerreira que nem essa daqui, ó. Seja também você um doador, ajude
exemplo aí, conheça, que você conhece outras pessoas que podem ajudar o próximo aí, vamos lá, vamos falar, vamos nas redes sociais, vamos compartilhar, vamos pra cima. Tem pessoas que precisam de conteúdo. Essa galera doa sangue, doa medula óssea, você ajuda uma galera, faz um bem incrível pra sociedade, pra saúde, pro bem-estar de muita gente, ó. O Zé também apoia um beijo no coração de vocês. Eu tive 3 meses de vida, tô aqui, graças a Deus. Minha mãe Deus tá é nóis. Vamos ver. Meninos, obrigado. Oi. Obrigado, gente.